Fala aí pessoal, vou mostrar para vocês aqui. Acabou de chegar aqui na oficina aí uma JX 2030 da Elgin. Essa daqui ela tem uns pontos decorativos, vou mostrar para vocês. Ela tem os pontos decorativos, né? De a J. Então, o A aqui ele faz um zigue-zague, três pontinhos, B três pontinhos também e assim por diante, até o ponto J aí. Aqui é o seletor de pontos, né? Então, você colocando na letra específica, se ajusta o ponto aqui, se desenha o ponto, né? A máquina desenha o ponto para vocês. Na letra A, você consegue fazer tanto o ponto reto como o zigue-zague. Então, mudando o seletor aqui, ó. Esse seletor aqui ele tem a opção de zigue-zague, a opção da agulha, colocar a agulha no meio, colocar a agulha à esquerda e fazer a parte de caseado. E esse é o ponto A. Aqui temos o seletor, ó, de tipos de ponto. Então, mudando o seletor, ó, ele vai para o B, volta para o A, vai para o C e assim por diante. Você vai mudando a posição do seletor. Aqui temos o tamanho de ponto. Esse seletorzinho é tamanho de ponto. Então, micro, 1, 2, 3, 4 e o máximo. E aqui tem outras funçãozinhas. Desenho de ponto lá, ó, tamanho de ponto, espaçamento. O retrocesso dela é nessa alavanca, ó. Então, para acionar o enchedor de bobina, empurra-se a sua direita. E aqui, ó, tem o isolador da agulha. Então, tem o volante e o isolador da agulha. Segura com as duas mãos. Uma mão você segura o volante e a outra você gira o enchedor, o isolador para sua frente. Aí ele trava e só vai funcionar, ó, a bobina, isolando a agulha. A maioria das máquinas, todas as máquinas, tem essa função. Ela tem uma caixa aqui de tranqueiras, um porta-trecos. E sai também, ó, porta-trecos que se solta. Aqui vem a lançadeira, caixa de bobina, lançadeira. Mesmo processo das outras máquinas. Tem a lâmpada, que é acionada por esse botão traseiro aqui, ó. E para ter acesso à lâmpada, se solta esse parafuso. Solta o parafuso daqui para ter acesso à lâmpada. Tensionador da linha da agulha. Tensionador do pé calcador. É isso aí. A maquininha boa, de se trabalhar, boa de fazer bastante material. Ela é de plástico, mas porém ela é bem pesada e resistente. Aqui ela tem uma alça, como ela está em manutenção aqui. Esse é o mecanismo dela. A parte de tensão, tensionadorzinho. Aqui é onde faz toda a seleção de pontos. O enchedor. O LED. A lâmpada, né? Que é o mesmo processo das outras máquinas lá de trocar. A passagem de linha dela funciona dessa maneira. A linha é passada aqui, ó.
Ela vem para esse tensionadorzinho dessa maneira por dentro dele. Daqui ela vem para esse passador de fio e desce para o tensionador de fio aqui, ó. E daqui, ó, você vai pegar e dar a volta, trazendo para sua direita, vai subir a linha novamente, ó, e passar por dentro do estica-fio. Assim, ó. Aí você pode passar dentro desse estica-fio ou por fora dele. Aqui, ó. No passador. Não tem passador aqui de fio da agulha. E coloca a linha na agulha de frente para trás. Essa é a passagem de linha da JX 2030 da Elgin. Então, essa máquina, como eu falei no vídeo, todas as máquinas começar a entrar na oficina, na medida do possível, a gente vai fazer no vídeo. Então, essa é uma JX 2030, tem os pontos decorativos, seletor, só recapitulando, né? Seletor de tensionador de ponto, tensionador da agulha, enchedor de bobina, tensionador do pré-calcador, tem uma lâmpada aqui, ó, sapata, retrocesso, tamanho de ponto, seletor de tamanho de ponto, seletor do tipo de ponto, caseia, seletor do reto, zigue-zague, caseador e a posição da agulha. Tem um isolador aqui e o volantezinho da máquina, beleza? Tem um porta-treco, caixa de bobina fica fora do porta-treco. É isso aí. Então, vocês que tem uma JX 2030, se tiver alguma dúvida, alguma coisa, mande aí, a gente vai respondendo na medida do possível. Ela aqui, eu falei que ela era de plástico, mas na verdade aqui, ó, ela é de ferro, essa parte todinha dela aqui. Só não esse material que aqui é de plástico e a parte de cima. Então, quem tem, não se desfaz nunca dessa JX 2030, porque ela é similar àquelas 15C, aquelas máquina 247, é boa, aguenta bastante material para trabalhar e é bem valorizada aí no mercado doméstico aí, beleza? Abraço, sucesso a todos aí. Mande suas perguntas, fiquem à vontade aí. Na medida do possível a gente vai respondendo e fazendo colocando as respostas aí. Então curte o canal aí, dá um joinha aí. Vamos compartilhar o vídeo aí e divulgar. Abraços, até mais.